Então, no passo 5, o que a gente vai fazer? Vai encaixar esse treco aqui nessa persona grandona. Vamos ver como é que a gente faz isso. Então, aqui. Então, parece que é mais ou menos por aqui. Aqui. É, parece que é isso mesmo. É, eu acho que tem que estar bem encaixadinho para se acertar, conseguir acertar os buracos aqui, os furos. E mesmo assim, ó, tem um aqui, esse aqui de cima, ó, parece que é pequeno para o encaixe dele, ó. Então, eu vou ter que dar uma lixada num dos dois. Interessante. Mas de resto, ó, eles encaixam mais ou menos no lugar certinho. Só que eu vou ter que dar uma lixada aí e tentar fazer ele encaixar melhor. Vamos lá. Então, pessoal, encaixei aqui, ó. Encaixei mais ou menos, né? Vocês estão vendo aí. Encaixei as peças que a gente montou no passo 4 aqui nessa peça grande, a 1100. Só que aí, assim, tive que dar uma lixadinha aqui nessa peça e tive que usar uma certa quantidade de força aqui para encaixar esse cara aqui. Então, agora, o que que eu vou fazer? Eu dei uma encaixada, não encaixei todo, mas eu deixei um espaço suficiente, espero eu, para colocar as porquinhas e colocar os parafusos para me ajudar nesse trabalho aí de apertar isso aqui. Vamos ver se vai dar certo, ó. Acho que vai. Porque tá vendo aqui, ó, o parafuso aqui, ó. E já tá passando o suficiente para pegar a porquinha ali. Então eu acho que na hora que eu colocar essa arruela aqui dentro e passar os parafusos, acho que vai dar certo. Vamos ver, vamos ver. Então, passei aqui os parafusos e as porquinhas. E aí, minha ideia, vamos ver se vai dar certo, é ir apertando esses caras para ver se os próprios parafusos forçam a peça uma para dentro da outra. Vamos ver. Se ele começou a esgarçar a peça, né, a rasgar a peça ao invés de encaixar, a gente para, volta e tenta de outro jeito. É, acho que vai dar certo, cara. É, tá encaixando, vamos ver. Vocês estão vendo aqui que está aproximando aqui, né? Ó, esse pedaço aqui. Eu estou apertando esses parafusos, né? Esse aqui é um deles. E aí ele está forçando a peça uma para pertinho da outra. Vamos fazer.
É só girar pro lado certo, né? É, mas ó, rolou, tá encaixando mesmo. Então eu vou fazer isso com todos os parafusos e aí a peça vai ficar encaixadinha. E o fato dela não ter o encaixe tão preciso assim, né, a parte de madeira, vai fazer com isso que ela fique mais firme, né? Porque vai criar essa tensão aí, que a peça não tá exatamente encaixadinha, não tem folga nenhuma, né? Fica bem justinha e é apertada com a tensão do parafuso. Acho que vai ficar boa essa bicha. Ela vai ficar bem firmezinha aqui. Vou apertar esses parafusos e a gente segue com o próximo vídeo. Valeu!